I've been walking on the same shore ever since the time I left you on the dark side with a promise and a rhyme. And everybody else around are beating down on me to leave the only good thing a disaster meant to be. Trial for every wrong I did, the courthouse would be filled with people waiting to get rid. Oh, the one that ripped their lives apart and shattered all their dreams, they lock me up forever, even throw away the keys. And I wait for the release, hoping to get my freedom back before the world has turned on. O que tu tá fazendo? Pati. O que você tá fazendo, minha branquela? O quê? O que, que você tá pegando ali? Nada. Nada? Eu vi. Eu vi você pegando. Hã? Eita. Eita, o que você fez aqui? To settle down, day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and Olá, minhas virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, não é mesmo? Segundona, segundona de nosso Deus por aqui, gente. A gente tava dizendo pra Kel, Kel, eu levantei 6 horas da manhã. E sabe quando não vai, gente, não vai. Já tô fechando a minha manhã. Glórias a Deus, gente, que assim, é segunda. Ó, já coloquei ali meu espelho, que eu passei o nosso multiuso caseiro agora nele ali. Aí deixei ele em pezinho aqui, que eu gosto, né? De deixar o mais livre possível pra gente poder aspirar e passar um pano, né? E aí, glórias a Deus, gente, que na segunda eu não pego faxinão, né? Deixa eu botar, só porque eu vou armar vocês aqui. É pra colocar a casa em ordem mesmo. E final de semana, a gente não passou final de semana em casa. Então, assim, sábado, a gente passou só amanhã praticamente. Aí depois de tarde, vocês viram, né? A gente foi pro shopping e tudo mais, passamos no shopping até noite, né? Aí chegamos noite em casa e pedimos lanche. Então não tinha muito. Não tinha... Aí ontem, no domingo,
Eu só almocei em casa. Depois eu passei a tarde toda fora de casa também. Voltamos, já era noite. Então, assim, a casa não, né, não tinha muita coisa pra colocar no lugar, né? Porque a gente não ficou muito em casa mesmo. Só que assim, gente, nem roupa eu coloquei pra bater ainda. Vocês acreditam? Os pequenos, gente, levantaram. Mas quem disse que eles só levantaram, né? Porque acordar que é bom, não acordaram, meu bem. Dormir os dois. Primeiro fiquei com a Manu ali. Aí fiz meu devocional tudo com a Nanu, né? Aí tá. Eu disse, não, agora a Nanu acorda. Levi acordou, foi pra lá junto. Aí dormi um do lado, o outro do outro. Tudo acampado em cima de mim, gente. No sofá. E quem disse que eu conseguia fazer alguma coisa? Aí hoje foi a abertura do nosso grupo da mentoria, né? Aí, claro, fiquei ali vendo as meninas, conhecendo as meninas, né? Que estão entrando no grupo e tudo mais. Mas assim, com a casa, com relação à casa, neca, né? Aí a Kelzinha levantou, deu um tapa no banheiro, já deu um tapa por cima, assim, na cozinha, só pra tirar um farelinho, outro, uma poeirinha e outra, que cria, né, gente? Não adianta. É isso, eu vou colocar agora a roupa de cama que tem deles ali pra lavar, depois eu vou tentar lavar umas pecinhas de roupa, porque tá marcando chuva pra agora à tarde. Mas eu também lavei um pouquinho de roupa ontem de manhã, né? Como eu saí só na parte da tarde, depois do meio-dia, eu lavei um pouquinho de roupa de manhã. Então até que eu não tô muito atrasada nas roupas. Mas essa roupinha de cama que, sem querer, vazou um, vamos dizer, um meio xixizinho do Levi na noite de sábado pra domingo, gente, porque tomou refrigerante de noite, né? E aí aconteceu um pequeno acidente ali na cama. Aí é o edredom dele, aquela coisa toda pra lavar. Eu vou lavar agora, que tá dentro da máquina, né? Vou lavar agora. E aí, aspirar a casa, um paninho vai ser isso, gente. Sabe que quando assim a coisa... Hashtag só vai mesmo, assim, você não vai muito? Pois eu tô assim, ó. Mas graças a Deus que a gente mantém a rotina de limpeza diária, né? Aí, tipo assim, mantém a rotina noturna, né, gente? Então essas coisas nos ajudam muito nesses dias em que a gente parece que tá meio travada. Você já se sentiu assim, meio travada, gente? Eu tô assim hoje. Acontece daqui, desse lado daqui também. Então é isso, cama estendida. Aí tirar umas coisinhas ou outras que não pertencia aqui. Ainda temos aqui, ó. Coisas, a prateleira do Levi, que marido ainda não instalou lá. E aí deixei aqui a, disse, gente, furadeira, né, pra ver se hoje vai, se hoje rola. E quero ver se também hoje rola a gente montar nossa árvore de Natal de tarde, de tardinha, porque como eu saí final de semana todo, não foi. Eu encomendei umas coisinhas pra completar minha decoração de Natal, não da árvore, se faltar alguma coisa eu pego aqui por perto mesmo, pra cozinha. Aí assim que chegar, né, eu mostro pra vocês, tá? Chegando eu mostro pra vocês, porque daí eu vou decorar o resto da casa pro Natal. Bora aí, gente, bora pra esse dia que eu não sei como é que vai ser. Que tá meio assim, meio travadinho, mas vai dar tudo certo em nome de Jesus, né? Que a gente possa ter uma semana bem abençoada, minhas virtuosas. Uma semana de notícias boas, em nome de Jesus. Uma semana cheia da presença do nosso Deus, né? Uma semana, gente, assim, que a gente possa dizer que semana foi essa de tantas bênçãos. Tu concorda, minha virtuosa? Eu concordo, mas eu concordo com força. Coloca um amém bem grande aqui embaixo. Porque vai, gente, vai dar certo, né? Vai dar certo, em nome de Jesus. Então eu vou ali. E que eu tenho que pegar uma carne fresca pra fazer o pão almoço ainda, que eu não tenho em casa. E aí eu vou agora ver ali. Olha só como eu tô enrolada até pra falar. Eita, tá amarrado, Jesus. Não tá amarrado, não. Tá repreendido, em nome de Jesus. Gente, com o botão da hashtag ligado, hashtag só vai, porque é só desse jeito que foi hoje. Aí aqui, ó, só foi tirado um pozinho mesmo, aspirado, passado aquele mop mesmo. Que aí, como eu vou decorar, né, pro Natal, aí eu vou pegando peça por peça e vou dando uma geral, sabe? Tipo assim, ó, meus vidros já tá precisando passar um... Que foi, princesa? Já tá precisando passar um multiuso caseiro nele, gente? Aí eu já faço essa semana, sabe? Vou montar a árvore, aí depois eu vou trocar as almofadinhas, tudo pro Natal, né? Aí eu vou dando aquela geral nas peças a partir de amanhã. Terça, quarta. Segunda não dá, não, gente. Né, Manuzinha? Né, Manuzinha? Segunda, a gente vai no basicão mesmo, colocando as coisas em ordem. E aí depois, restante da semana, a gente vai devagarzinho pegando, né? A gente não tem que pegar assim, faxinar cômodo. Porque por dentro as coisas estão limpas mesmo. É mais assim um vidro passar um multiuso caseiro, que tá ainda com bastante marquinha já de mão. Sabe, passar um lustramóvel, assim. Mas daí a gente vai fazendo durante a semana.
Lá vou eu, gente, atrás de uma carninha pra fazer agora, meio-dia. Mas eu ia dizer uma coisa pra vocês, que o tempo... Olha ali, tá fechando. Diz que vai vir chuva mesmo, sabe, agora na parte da tarde. Aí eu vou lavar só a roupa de cama mesmo, gente. Aí eu deixo as outras roupinhas que ficou... Que foi da nossa saída de ontem, tudo, né? Eu deixo pra lavar amanhã daí. Mas tá um ventinho. Tá pelo menos o abafamento que foi ontem, foi terrível, gente. Gente, cheguei e aí eu peguei um guisadinho, ó, já coloquei um guisadinho com batata, coloquei arroz também, depois só a saladinha, vai ser bem basicão, gente, porque eu falei que eu tô no arrasta, né? Só na... Ô, gente, hoje eu tô assim, pensa, ó, tá meio assim, mas mesmo assim a gente vai colocar aquelas roupas de cama ali fora e a hora que chover a gente pega e aí eu coloco na secadora, sabe? Olha aqui, gente, quem tá querendo aprontar, ó. Levi foi buscar um pacote com a Kelzinha que tá ali embaixo, na portaria. E olha aqui, ele deixou aqui, ó, o tablet. Olha a cara de sem vergonha, gente. A Yasmin tá aqui! Oh my God, it's Shein! Isso aí é por quê? Pacote da Shein! Elas ficam tudo, olha! Ficam tudo felizinha. Isso aqui é porque o Levi tirou o tablet dele e dela. Ai, que tudo, gente! As nossas roupas de Natal, gente, tá ali. Gente, já temos uma tarde por aqui. O celular descarregou. Daí a gente foi fazer as edições de vídeo, o celular descarregou, ficou carregando. Agora já é 5 horas da tarde, sabe o que eu tô fazendo? Manu veio pro meu colo e adormeceu. Olha a mãozinha dela, ó. Tá mamando, né? Ela tá muito irritadinha dos dentes, gente. Falei pra vocês, né? E aí, olha o que eu tô fazendo. Comendo ovos. Ai, gente, é o mais prático. Me deu fome, é o mais prático pra comer agora. O marido tem que fazer umas coisinhas em casa. Quando não, né, gente? É uma caminha que tem que dar uma arrumadinha. É a prateleira que eu quero que ele coloque ainda. Aí ele foi comprar umas coisinhas que faltou, sem falta, né? Parafuso, alguma coisa. E aí... Ah, já tomei. Não precisa que eu tinha café linda. E eu pedi pra ele trazer pilha pros nossos pisca-pisca, gente. Pedi pra ele trazer 6 pilhas. Aí tô eu aqui pensando se esses pisca-pisca que é do ano passado, se eles não funcionarem. Bom, as pilhas já ficam, né? Porque eu vou ter que comprar daí pisca-pisca novo. E como a nossa árvore é grande, precisa de 2 pisca-pisca. Aí a gente desenrolou os pisca-pisca e o Aquera Online. E aí eu tô aqui olhando pra eles e pensando, gente, se isso aqui não funcionar, amanhã eu tenho que ir atrás de pisca-pisca daí, né? E aí o pisca-pisca nesse Aquera Online desse. É a primeira coisa que a gente coloca na árvore, né? Depois de montada. Então, tá. Então daqui a pouco a gente faz pipoca pra ti, meu amor. Uhum, tá bom, vamos comer pipoca. Tô aqui, ó. Eita. Só pra mim. Tá bom, mamãe, faz pipoca salgada então. Ok. Agora eu tô esperando o marido chegar. Depois a gente monta a árvore de Natal. Árvore de Natal com a Manuela, gente. Misericórdia, como é que vai ser? Como que vai ser com a dona Manuela essa árvore? Ou ela vai ter medo, ou ela vai querer ficar mexendo o tempo todo. Vamos ver, né? Oremos. Gente, vou lavar essa loucinha aqui, ó. Aqui, comeram pipoca, a gente tomou um cafezinho. E aí, já vou começar a fazer alguma coisa, que eu tô com uma vontade de comer fígado. E eu comprei fígado, né? Então eu vou fazer fígado. Tô meio que forçando o descongelamento de um pedacinho de carne, vou fazer um carreteirinho pra eles. Que ainda não anoiteceu total. Ó, tá vendo? Ainda não é 7 horas da noite, mas sim, eu já vou adiantar isso aqui. Por quê? Porque enquanto fica fazendo, eu vou separar as coisas pra montar a árvore de Natal ali então, gente. Eu vou testar ali os pisca-pisca, que eu não testei ainda, e montar a árvore de Natal. Daí, que nem eu disse pra vocês, no decorrer da semana, eu decoro as outras partes da casa, que na verdade não é as outras partes da casa, né? É detalhes ali na sala, que vai faltar, e detalhes na cozinha. É o que eu mais faço. Às vezes eu coloco um toquezinho no quarto também. Mas é mais é isso, né? Só que chegou o meu tapete novo hoje, que é o tapete novo que vai fazer parte da decoração de Natal aqui desse Natal. Meu Deus, o Levi tá empolgado, né, gente? E aí chegou um tapete de Natal, né? E ele vai fazer parte de toda a decoração. Esse tapete aqui vai sair. Aí eu já vou lavar ele amanhã, se não estiver chovendo, né, gente? Aí já deixo secando
E guardo, né? Aí quando passar essa época de Natal. E aí eu vou lavar, gente, guardar e usar ele, então, depois, né? Quando ter passar essa época, assim, de Natal, aí a gente volta com a decoração normal, né? E aí eu volto com ele, sabe? Depois eu mostro até pra vocês qual foi o tapetinho que eu comprei. Bem bonitinho, veio bem do jeito que era a fotinho dele e tudo mais. Simples, mas bem bonitinho. Depois eu mostro pra vocês. Então eu já vou aproveitar e vou fazer isso aqui. E aí vou separar ali as coisinhas, né? O que a gente vai usar na árvore. E o que aí, o que não for, eu retorno, guardo, pra gente ir fazendo isso durante a semana. E até o final da semana, eu quero ver que eu comprei um trilho pra mesa. Um trilho simplesinho também, mas um trilho pra mesa. E aí, assim que chegar o trilho da mesa, eu consigo decorar aqui a cozinha. Capaz da sala, eu consegui decorar amanhã, gente. Sabe? Porque a sala eu vou decorar com as coisinhas que eu já tenho ali. Eu não vou comprar nada novo, não. Vai ser o que eu já tenho de decoração ali. De repente, eu decore a sala amanhã. Coloquei aqui em cima da mesa a árvore, ó, de Natal. Ela não é uma árvore difícil de ser montada. Ela vem com esse pezinho aqui, ó. E eu comprei o ano passado na van. Foi um bom investimento, porque ela é uma árvore grande, ela fica bem bonita. E aí, esse pezinho aqui, ele é ótimo porque deixa ela bem, bem, bem segura mesmo. Então, ela não fica aquela árvore que fica bamba, sabe? Então, ela tá aqui, ó. Deixei aqui em cima. Aí, eu vou ver se eu consigo, porque a Manuela tá aqui, ó. Olha o pezinho dela. No meu colinho, e ela acordou de uma soneca. Mas como eu já tirei e tá ocupando espaço ali no quarto, eu já queria colocar, né? Como eu já tirei do baú, eu já queria botar ela ali, gente. Aí eu vou ver se eu consigo. Aí coloco ela ali, depois eu vou trazer aqui pra cá pra ver o que a gente tem pra colocar nela, né? Pra enfeitar ela. I could see the end until he looked my way. I hear
árvore montada, gente. Olha que linda que ela é, gente. Montou embaixo, né, amor? Ó a Manuela, gente, reconhecer da árvore. Não pode, Nunu. Ai, ai, ai. Não, arranca da mãozinha dela forte, filho. Mas olha que linda que ficou, gente. Ai, maravilhosa. Todo em dourado e vermelho. Ai, a parte que é mais demoradinha que a árvore, né? Tá ok. Oi, gente, fiz aqui um carreteirinho, então. E... um fígado bem macio. A Manuela brigando, gente. E tem um arrozinho aqui, ó, que eu vou aquecer pra quem quiser comer, tipo, só o arroz e o fígado, né? Quem quiser comer o carreteirinho também. E é isso, gente. Ai, conseguimos montar. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Didão.